Bom dia, mercado! Tudo bem? Como vocês estão? Sejam bem-vindos para mais um programa Bom Dia Mercado aqui no canal do André Moraes. Sou o Luciano Bittencourt, analista da equipe do Trade ao Vivo. Estou aqui para te ajudar a se preparar para os negócios do dia 5 de abril de 2024. Pega fogo, cabaré! Tá preparado para hoje, gente? Tá preparado? Tá preparada para hoje? Será que conseguiremos, né, fazer bons movimentos que o mercado promete fazer? Vamos acompanhar, tá? Hoje dia de payroll, notícias de Petrobras movimentando o mercado, ontem uma montanha russa maluca, e a gente, lógico, vai manter isso no nosso radar para o dia. Ó, vou mostrar aqui como estão aí os mercados no momento. Bolsa nos Estados Unidos recuperando do tombo de ontem, tá? Ontem nos Estados Unidos também foi um dia pesado. A questão lá envolvendo, tá? Falas de dirigentes do Banco Central dos Estados Unidos. Ontem o Kashkari, ali do Fed de Chicago, se não me engano, com um tom bem duro, bem hawkish, né, derrubou bolsas por lá no final do pregão. Então, atenção, né, com o que falarão hoje ainda mais dirigentes do Banco Central no dia de hoje, ok? Lembrando que ainda falta muito, tá? Ainda falta muita coisa para acontecer. A próxima reunião só no início do mês de maio, tá bom? O Bolsa dos Estados Unidos em leve alta, 0,38 para o S&P 500. Na Europa, Bolsa da Alemanha puxando em negativo, 1,41, também tem Reino Unido caindo 1%, Stoxx 600, 1,20 negativo, tá? Isso aqui é mais precificação dos eventos de ontem, do final da tarde dos Estados Unidos, tá, galera? Como já estavam fechadas as bolsas por lá, acabaram precificando esse movimento feito ontem à tarde ainda, lá dos Estados Unidos, ok? Na Coreia do Sul, queda de 1,03%. Hong Kong está funcionando hoje, né? O futuro, mas Xangai está fechado. VIX, que chegou a subir ontem mais de 7%, também trazida aí não só por esses eventos aí de falas, né, lá de dirigentes do Banco Central dos Estados Unidos, também por acirramento, né, de questões envolvendo ali países do Oriente Médio, né? Então também entrou no radar aí mais essa preocupação no mercado, tá? Bolsa de Xangai, conforme falei, fechada. Moedas, 0,10 de alta para o DX, né, a cesta de moedas. Moedas praticamente na estabilidade no momento. Países emergentes também, sem destaques. Commodities, né, destaque aqui para o petróleo, né, que também teve, né, uma alta representativa ontem por conta, sim, do aumento, né, das preocupações com conflitos no Oriente Médio. Por enquanto está estabilizada, né, 0,12, 0,07, caindo aqui o WTI. Commodities metálicas, destaque aqui para a queda da prata, 1,46, cobre caindo 0,82. Commodities agrícolas, destaque aqui para a alta do trigo, tá? 2,40, componente importante aí de muita coisa, né, nos alimentos. Petrobras e demais petroleiras. Bom, Petrobras caindo aí 0,84, né, galera? Ontem Petrobras, com certeza, foi o ativo do dia, mais de 6 bilhões, galera, de volume de negócios ontem. Muita especulação, uma montanha russa, alta, queda, né? Começou com uma alta de manhã por conta da expectativa de volta de pagamento dos dividendos extraordinários que ficaram retidos. Depois o mercado caiu forte com a especulação de que, né, vai ter troca no comando, saída do Prats, entrada do Mercadante, enfim. Depois, à tarde, o governo confirmou, né, que vai pagar dividendos, e aí, né, a gente viu, né, duas altas, duas quedas de Petrobras, muito volátil ontem, fechando próximo às mínimas, e hoje também promete ficar no radar. Também, quem está de olho na Petrobras é a CVM, tá, galera? De olho aí nessa bagunça aí dos comunicados que estão sendo vinculados, né, junto à imprensa. As demais petroleiras, pelo menos, perto da estabilidade, acompanhando aí a commodity. Mineração, China continua fechado, né? Então, sem muitas referências. Ontem um dia de queda, e também hoje também queda. Anglo-América, Antofagasta, vale pelo menos uma alta aí de 0,25 até o momento, tá? Siderúrgicas também movimentações estáveis, até o momento, nada de excepcional. Bancos, temos leve alta nos norte-americanos, né, recuperando um pouco das perdas de ontem, mas, né, o destaque aqui, pelo menos que eu vejo, a UBS, também Deutsche Bank caindo bem lá na Europa, também o Santander espanhol, tá? Então, três bancos grandes lá da Europa caindo forte hoje. EWZ estável, tá? Então, atenção aí com o horário, tá, galera? Cuidado, 9h30. Deve trazer muita volatilidade, tá? Cuidado para não ficar preso em prováveis leilões se acontecerem, lógico. Mas temos esses eventos às 9h30. O calendário do dia também mostra
que é, já mostrou, né, que na verdade 8,5 saiu aqui, saíram números aqui da dívida bruta, manteve-se dentro da projeção, né, diante de, né, pelo menos recordes aí recentes de déficit da balança fiscal brasileira, tá? Mas com certeza, tá, galera, 9,30, 9,5, o mercado vai mexer, vai estressar ou, né, vai animar com relação aqui ao que virá do número de desemprego, precificação aqui do número, tá? 160 mil criações de emprego. Se vier uma coisa muito acima, igual veio o ADP, então a gente vai ter sim uma movimentação. Se vier abaixo, também movimentação. Se vier em linha, também criei movimentação, tá? Fluxo estrangeiro, para a gente encerrar a saída aí de 669 milhões de reais da Bolsa no dia 3 de abril. Fluxo no mês de abril bem negativo, né? 2,3 bi, somente 3 dias, e vemos, né, ainda uma continuidade aí do saque de investimento estrangeiro aqui na Bolsa. No acumulado do ano, 25,2 bi, o pior acumulado desde 2020, pós-pandemia. Tá bom? Vamos lá, vamos falar aqui com os nossos companheiros, o que que eles esperam para esse dia que promete, né, não, Flavião? Bom dia. Bom dia, Luciano. Vamos lá, vamos ver. Tomara que tenha volatilidade igual ontem. E você, Túlio, o que que você está esperando para o dia? Bom dia. Bom dia, Luciano. Bom dia, Flávio. Nossa, ontem foi muito bom essa volatilidade, né? Poderia ter novamente para hoje. E com certeza acredito que vai ter, né? Devido às expectativas aí que a gente estava conversando, né, Luciano, sobre algumas empresas. E também tem o payroll aí, um dado muito importante, o Luciano alertou. Pessoal, fiquem atentos, porque geralmente esse dado aí pode mexer bastante com o mercado, tá? Perfeito, legal. Então, ontem um dia que veio a tal da volatilidade que a gente estava esperando, né? A gente vai ver o fluxo estrangeiro só daqui 2 dias, né, André? Tem o Luciano, tem um delay aí de 2 dias. Estou Sim. curioso para ver como é que foi, porque foi uma montanha-russa, né? O mercado abriu, nas minhas marcações aqui, ele abriu num ponto de suporte ali perto dos 800, 127, 800. Ele subiu em linha reta, ele foi fazendo um candle de 5 minutos, rompendo máxima uma atrás do outro, sem romper mínima. E foi a manhã inteira assim. Isso aí extrapolou ali a movimentação. Eu controlo a movimentação do dia, né? Então, eu sei que o índice roda atualmente 1.600, 1.700 pontos. Ele passou disso, subiu 2.300 pontos. Depois, saiu a notícia lá, o mercado caiu 2.500 pontos, cara. Então, ontem foi loucura. Luciano, a gente estava conversando aqui. Como é que foi ali a tua experiência nessa. Nesse momento que saiu a notícia, conta pra gente aí como é que foi o feedback que você teve, o insight que você teve e o que é que você fez lá na sala com os nossos alunos. Pois é, estava comentando aqui no back-off, antes da gente começar aqui a transmissão. Foi bem interessante, né? Na hora que, ali por volta de 11h30, né? 11h29, 11h30, a gente tem o nosso grupinho, né, de professores ali dentro do trade ao vivo, e o Rabelo mandou um print de uma notícia, né, que estava rolando ao vivo, né, na CNN, de que né, o Mercadante, a notícia que agitou o Petrobras ontem foi essa do Mercadante assumir o comando da Petrobras. Na hora a gente já abriu o papel na tela e já vimos agressões de venda acontecendo. Começou com a Tullett lá no 39,10. E aí, quando veio o BTG rasgando o CPF da turma dos comprados, foi uma queda de R$ 1 assim na nossa cara em questão de 2 minutos. E é legal, né, Luciano, que o fluxo, né, para quem não sabe, eu sou grafista, o André é grafista, o Tulião é grafista. O fluxo ele usa outras ferramentas, ele usa book de oferta, times in trades, evolução do tempo, enfim, são coisas mais dados, né, mais números e tudo mais. E é muito interessante quando você consegue perceber a ação de um determinado player e aí surfar aquela onda, né? É algo que é a foto do mercado naquele momento que interessa. 5 segundos depois já pode ter mudado. E essa leitura de fluxo, eu acho ela sensacional. Eu fiz o curso com o Porque, Luciano. né, eu também sou grafista, né? Cortando aqui, mas eu também sou grafista, né? E uma coisa que me incomodava sempre no gráfico, claro, nas operações de day trade, tá, gente? Porque no swing trade é gráfico mesmo, não dá para sair disso. É o atraso, né, que a gente tem dos indicadores, porque os indicadores dependem de confirmação de fechamento de candle. Então não dá, né? Assim, eu Sim. ficava puto, né? Por exemplo, de ver uma movimentação dessa, eu não consegui ler como operar isso. Então, o fluxo trouxe aí para mim essa possibilidade. E aí a gente compartilha com a turma lá na arena. A junção dos dois aí é o segredo. Eu também uso bastante aí fluxo no índice.
Ontem eu estava dando aula para a turma lá, o André não pôde participar. E aí o mercado, 10 horas, quando abriu o mercado à vista, eu vou focar mais em ações e tudo mais. O mercado subiu sem parar, cara. Aí ele foi, eu fiquei. Foi igual lá a história do Hermanoteu na Terra de Godá. O mar abriu, vou, não vou. O mar fechou, eu fiquei e foi-se embora. E tu, Leão, como é que foi ontem lá? Conseguiu aí ter uma bela experiência com essa volatilidade ou também ficou de fora? Cara, foi muito bom pra gente, né? Quando tem essas volatilidade aí pro scalp, a gente acertou todas as operações ontem, deu muito bom pra gente, a sala foi muito bem. O pessoal conseguiu até dobrar a mão, aumentar contrato, foi fantástico. Bacana. Tu postou alguma coisa no Instagram? Acho que postou, né? Em relação ao André. Eu postei só o resultado do dia lá e... Então, bacana. Quem quiser aí, Tulião, posta aí o teu Instagram pra galera te seguir. E aí quem quiser ver lá o que, que o Tulheira conseguiu fazer nesse dia aí, quando tem volatilidade. Tá aí abaixo do nosso nome aí, o arroba de cada um. Perfeito, perfeito. Então beleza, galera. Um minutinho aí pro mercado abrir. Mercado abrindo aí do 0 a 0 praticamente. Vou liberá-los para ir para cada um para sua sala. Luciano, muito obrigado aí. Excelente dia para você. Eu também. Tulheira, um abraço. Até mais, até gente. Tchau, tchau. Legal. Vamos lá. Compartilhar a tela, né? Parar aqui de bater papo e vamos para o que interessa. Vou botar aqui meu gráfico, né? E tá aqui no gráfico do mini índice ontem, né? Então, o mercado abriu aqui eita, lasqueira, em 127.815. Aí aqui, quando deu exatamente 10 horas, que é quando eu vou lá para a sala, o mercado só renovou máximo, uma atrás da outra, uma subida. Locona, subiu 1.800 pontos, aí caiu um teco, aí no total subiu 2.200 pontos. Aí saiu a notícia lá de Petro, e aí o mercado, né, descontou lá, e aí o mercado caiu 2.500 pontos, então aí eu já não estava mais na tela, já estava fazendo outra coisa, não estava mais em sala com os alunos, mas ontem foi um dia aí onde que a volatilidade esteve muito presente. Falando do Ibov, né, quando a gente vem falando aqui, a gente sempre gosta de falar, estudar o Ibov, a gente está aguardando o rompimento desse retângulo cinza aqui, ó, que eu estou fazendo ele sambar aqui. É uma consolidação que já está durando 58 dias. Deixa eu ver uma água aqui, gente. Que... Deu ruim para mim, deixa eu agarrar aqui. 58 dias que esse mercado não vai para lado nenhum, né? E tem um ponto muito relevante que é esse retângulo azul, que eu acho que eu não vou conseguir pegar, deixa eu ver. Não vou conseguir pegar ali. Tem um retângulozinho azul aqui, ó, consegui pegar. Para mim, esse aqui é o ponto de suporte muito importante, né? Se você tirar o zoom e olhar essa linha azul aqui, no passado ela já foi topo anteriormente, foi fundo, ela foi fundo aqui, e a parte alta do retângulo é o teste atual, né? É o momento mais atual aí de teste. Então, se o mercado rompe para baixo com um candle forte, fechando perto da mínima, aí eu entendo que realmente o mercado vai ter feito um pivôzão de baixa e aí vai buscar novas mínimas, quem sabe, sei lá, primeiro ponto ali, 120.900 é onde que eu imagino se ele perde, até mais ou menos o alvo do retângulo, tá? Por isso que tem esses retângulozinhos aqui pontilhados, é porque quando há o rompimento de um retângulo, de uma consolidação extensa, o alvo é o dobro, desse retângulo. Então, por isso que eu tenho esses dois retângulos aqui, para eu saber que se romper para cima, 137.700 pode ser um alvo, se romper para baixo, 120.500 também é um alvo. Tá? Então, mercado extremamente consolidado, não tem aí... E cada dia ele fala uma coisa, né? Sombras, as sombras elas te passam uma mensagem muito importante. Sombra é atuação. A sombra inferior é a atuação do comprador, ou seja, na quarta-feira, o comprador, a partir de, sei lá, meio-dia, 11 horas, ele, não vou deixar o preço fechar aqui embaixo, empurrou o preço lá para cima. E aqui, essa outra sombrona aqui, é o vendedor, né? O vendedor dando o recado dele, né? Não, também, não, em determinado momento, o candle do dia era esse aqui, ó. Era uma lapada dessa para cima, tipo esse aqui, ó. E aí, chegou o vendedor e falou, não, tá, não vai subir não, vai descer. Então, o mercado mesmo, né? Pegando esses últimos dois dias, se você juntar, isso aqui é um candlezão com uma sombra superior gigante
e uma sombra inferior gigante, né? Um dojizão ali, mostrando o tamanho da dúvida que esse mercado se encontra. Tá? Então, um mercado extremamente sem rumo, extremamente sem direção, e aí a gente tenta, mas tenta o mínimo possível. A gente está em poucos ativos. Quando a gente vem olhar aqui a nossa carteira, deixa eu me tirar aqui que eu atrapalho. Boa. Se a gente tivesse fechado ontem todas as nossas operações, a gente tinha ganho R$ 17,00. Não fizemos isso para tentar ganhar R$ 8.800, né, e aceitando perder R$ 3.360. Ontem a gente acabou entrando em mais uma, que foi PSSA. Se não me engano, é estudo de domingo isso aqui, acho que o André falou dela no estudo de domingo. E a gente acabou entrando nela. E a gente está em Suzano, Alup, Gemat e PSSA. Gemat chegou a 2 centavos do nosso parcial e voltou tudo e agora está dando prejuízo. Faz parte. Tá? 28% do nosso capital em bolsa, 29%, né? E só na compra. A gente não tem opção de venda. A gente queria vender Bova, mas ela acabou subindo e rompendo o topo. Então a gente também, por hora, não quer vender Bova. Beleza? Olhando as blue chips, vou começar falando aqui de Vale 3. O André gosta desse ativo e tudo mais. É um ativo que eu também tenho uma certa dificuldade. Ele tem aqui... Ó, lembra que eu falei do retângulo? Quando rompido, geralmente o alvo é 100%. Aqui acho que não foi 100%, mas foi quase. Ó. Foi quase. Faltou um cacareco ali para ele dobrar. Ou talvez o meu retângulo esteja muito exagerado, né? Ou talvez aqui a minha... pegando esses dois fundos aqui e tudo mais, né? Acho que assim já daria ali mais ou menos o alvo. Olha lá, ali teria ido quase que perfeitamente no alvo. Enfim, ele voltou para uma região onde ficou consolidado muito tempo, né? O mercado ficou nessa região aqui 141 dias. E ele voltou para essa região. Tá? É um ativo que para mim já tem tendência de baixa, está na região de médias, um pivô de baixa daria uma venda. Mas qual o problema, né? Ele tem um suportaço aqui em 56,70 a 55,25. Então, para mim, se ele vier testar essa região, depois ele fizer um padrão de reversão, fica muito mais interessante para pensar numa compra. Tá? E vender nesse momento, eu acho que o suporte está muito perto. A compra mais viável, na minha percepção, é o rompimento dessa linha de tendência, ele chegando nessa região, fazendo um pivô de alta. Aí aqui, lá na casa dos R$ 71, R$ 72,00, eu começo a olhar com mais carinho esse papel. Mas o fato é que no ponto que ele está aí, não me interessa. Eu não quero nem comprar nem vender esse papel. A Petro. Vamos olhar aí a Petro. Nem olhei o gráfico diário dela, vou olhar aqui junto com vocês. Né? É um ativo também que está meio rocambolesco. Porque quando você vem traçar aqui topos e fundos nesse papel, vou botar azul aqui. Ele tem aqui pivô de alta no gráfico diário, né? Segundo as nossas regras. Aí ele caiu, perdeu o fundo do gráfico diário e agora está subindo, né? Um teco. Então, quando você vai traçar topos e fundos nesse papel e tentar procurar por tendência no gráfico diário, você não encontra, não tem. Tá? Não tem tendência aqui no gráfico diário. É um ativo sem tendência, então, por enquanto, eu não tenho o que fazer nesse papel. Eu aguardo aí ele ter alguma movimentação que se enquadre dentro da minha estratégia. O que eu consigo observar? O difusor já virou para venda, né? E configuração gráfica para reversão já tem. Então, se por algum acaso esse mercado fizer um pivô de baixa nos 60 minutos, eu já posso pensar numa venda desse papel, acreditando numa reversão de tendência, entendendo que ele vai reverter essa tendência prévia aqui, né? O momento onde ele estava em tendência de alta. E aí ele vai fazer uma queda. E aí eu vou pensar numa venda. E compra, Flávio? Eu não vejo momento para pensar em compra nesse papel. Se ele fizer um pivô de alta aí, se quiser arriscar, pode ser. Mas não vai estar contemplando a minha estratégia direitinho ali, seguindo as regras que o André estabeleceu e tudo mais ali. Não está, então eu fico de fora aqui para mim. Nada a ser feito nessa Petrobras. Se você quiser, né, você pode tentar alguma coisa com opções. Se você acha que ela vai subir, você compra call. Se você acha que ela vai cair, você compra put. Ou faz uma trava de alta ou uma trava de baixa. E aí você até mesmo limita o risco. Né? O bom da opção é que você tem um risco limitado dependendo da estrutura que você fizer. Tem estrutura que você faz que o risco é ilimitado. Mas se você fizer as estruturas mais básicas, compra call, compra put,
trava de alta, trava de baixa, você limita o seu preju ali. E é interessante, então, você estudar esse mercado para esses ativos mais complexos, né? Onde tem o dedo do governo aí, principalmente. Olhando os bancos, vamos falar de BBAS. BBAS estava muito bonita. Ela, deixa eu dar um zoom aqui no meu gráfico. Era um ativo que a gente estava de olho, foi no FIC de olho ontem, começou muito bem, subiu pra caramba e depois devolveu tudo. Tá? Então, e foi antes das 11 também. Foi 10 horas. Ela abriu, subiu para raio, aí depois que saiu a notícia de Petro, ela sofreu também, porque ela também é estatal. Então, eu acho que continua a mesma coisa aqui. Tá? Ela abrindo hoje aí, meio que no 0 a 0, não indo para lugar nenhum. Se ela voltar a subir e romper 50 com 0,1, ok, né? Vai ficar linda, porque ela vai manter aqui a estrutura de tendência de alta no gráfico de 60, tá vendo? Ela testou fundo e agora, quem sabe, ela faria a perna para dar a parcial lá em 58 com 48 e stop 55 com 54, tá? Então, essa aqui para mim tá bonita para a gente continuar de olho, né? Ela não foi na parcial, só deu ali, né? Deu entrada, mas como voltou no preço, ela ainda tem a possibilidade de dar uma oportunidade. Olhando o BBDC4, é um ativo onde que não tem o que fazer, né? É um ativo que vem de uma tendência de baixa, de um momento complexo aqui, quando ela soltou balanço, saiu notícia e tudo mais. Ela subiu num dia, caiu no outro. Ela não tem aqui nenhuma configuração gráfica que contemple a minha estratégia. Isso vai acontecer muito lá em cima para eu pensar numa compra. Ó. Lá em 16,80, quando chegar lá em 16,80, pode ser algo que me anime a pensar numa compra. Mas do jeito que está aí, não tem. Tá? Então, eu aguardo esse papel ter uma estrutura mais bem definida dentro dos parâmetros que eu sigo para pensar em alguma coisa. Do jeito que está, eu não quero. E o último banco que a gente também sempre olha é Itube. Itube, a gente chegou a ficar comprada com ela. Não sei se está marcada aqui. Deixa eu ver. Eu não lembro se foi aqui. Não, não foi aqui. A gente comprou ela aqui embaixo. Foi aqui. A gente comprou ela aqui com stop. Ela subiu, passo. Aí, vou dar um Ctrl Z aqui. Ela subiu, caramba. Ela subiu, marcou fundo, rompeu o topo. Quando ela rompeu o topo, a gente mudou nosso stop para cá. Aí ela continuou zigue-zagueando e tudo mais. E agora, de fato, ela perdeu o fundo. E teria ido lá quase que no nosso stop original. Como é que eu estou no gráfico errado aqui? Aí, garoto. E aí a gente tinha falado de uma compra se romper esse topo histórico também. Não rompeu, perdeu o fundo, fez pivô de baixo. Então, isso aqui acho que foi até call. Foi até lá para a nossa carteira. Mas não deu entrada. Então, beleza. Não entramos, ainda bem. Porque ela perdeu o fundo, né? Ela acabou marcando. Deixa eu ajeitar aqui meu gráfico que bagunçou. Ela acabou. Fez uma consolidação aqui de poucos dias, né? Uma consolidação aí de 30 dias, perdeu o fundo. Então, isso aqui é um alvo para mim. Se você conseguiu vender aí por algum motivo, 32 e 18 pode ser um ponto aí importante onde que ela vai chegar ali. Nessa região como alvo do rompimento do retângulo. Olhando siderurgia e mineração, começar pela a que deu certo, né? A gente falou de GGBR aqui para vocês algumas vezes. Não, Flávio, não falou de GGBR, é verdade. A gente não falou de GGBR, né? Eu até tracei aqui o que eu gostaria que GGBR fizesse para eu pensar na compra, no rompimento dessa linha, mas GGBR foi reto. Mas Goal 4 fez o movimento, né? Ela parou lá na linha de tendência e fez pivô. E ontem ela teria dado saída lá em 10,78. Se você conseguiu pegar aí, parabéns. Coloca aqui o teu stop já abaixo desse fundo aqui, porque ela já fez tendência de alta, né? Ela já fez a movimentação. E o fundo que era aqui, ela já renovou, trouxe um fundo para cá. Então eu posso deixar o meu stop aqui em 9,93. Eu acho que é uma possibilidade aí de você pensar se você conseguiu pegar a Goal 4. Acho que a GGBR não deixou fundo, deixou? Deixa eu ver. A GGBR, o fundo tá mais lá embaixo, né? Tá lá em 21,21. Tá? Então, legal, bacana. E, Flávio, agora, tem o que fazer? Vou entrar em GGBR hoje. Putz, cara, eu não entraria, tá? Ela tem aqui um ponto de dificuldade, ó, dois topos já bem marcados, ela tá chegando nessa região,
Então, ela não tem alvo para cima, eu ficaria de fora. É um ativo onde que eu não pensaria em novas operações momentaneamente, até porque não contempla mais a minha estratégia. TSNA do setor é a mais feia. Olha os estudos aqui. Ó. O amarelo é a tendência, né? Então, quando você vem estudar a tendência nesse papel, você vê que a tendência dele é de baixa, no gráfico diário. O azul é se o mercado resolver subir, é o ponto onde que eu quero comprar TSN, lá na casa dos 18,70, é onde eu me interessaria. E o vermelho é o ponto de venda, né? Então, se TSN fizesse um pivô de baixa, eu poderia pensar numa venda. Acho que ela até fez já. Tá? Então, quem estava atento aí, de repente, já até vendeu. Deixa eu ver aqui. É, já fez, ó. Quem estava atento aí, eu não falei, né? Porque aconteceu durante essa semana, teria rolado uma venda aí, nesses 15,37, tá? Então, aí depende da tua perspectiva. Estou animado, aí não pense em vendas, pense em compra. Estou desanimado, aí pense em vendas, não pense em compra, tá? Aí da tua visão de mercado. E faltou Uzi Minas, né? Uzi Minas do setor é a mais bonita. É que tem a tendência mais bem definida. Ela tem a tendência de alta. Quando você estuda o papel, você percebe que ela tem tendência de alta. Voltou na média e está ameaçando fazer um pivô de alta lá nos 60 minutos. Ontem ela até chegou a flertar com a entrada que foi proposta para os nossos alunos lá no Fique de Olho, que era uma entrada em 10h47. Mas isso aconteceu, vou parar aqui meu mouse em cima do Kindle, 10 horas da manhã. E 10 horas da manhã a gente não toma decisão, então a gente aguarda essa primeira hora e não toma decisão. Então continua valendo, tá? Então aqui a expectativa é que se ela fizer um pivô de alta, pensar em entrada 10h47, a primeira hora não conta, né? Como se não existisse esse primeiro candle, né? Então não pode acontecer nessa primeira hora. A partir da segunda hora, não interessa se é na segunda hora, né? Que pode ficar de lado aqui umas 3 horas depois, e só lá perto de 1, 2 horas da tarde da entrada. Se der entrada e por um acaso começar a cair, 9,81 é o ponto de fuga, o stop, 11,13 é a minha parcial, e a final está lá em R$12,45, se não me engano. Isso aqui também foi estudo de domingo, do Andrezão falando de Uzi Minas, tá? Tenho quase certeza aí. Então, muito bonita a Uzi Minas, a mais bonita do setor. Falando aqui de VEG, que a gente também sempre mostra para vocês, todos os dias, a gente estava posicionado em VEG, a gente chegou a comprar ela em 36,57, fizemos parcial em 38,65, ajustamos o stop, aí né, nessa maré de queda e sobe, sobe e desce aí, acabou pegando o nosso stop e está acima do nosso preço, mas tudo bem, a gente já pulou fora desse papel. É um papel que está bonito, quando você estuda, ele já tem a característica de tendência de alta, né? Então ele tem ali uma característica de tendência de alta muito bonita, e voltou na média, e como a gente não leva para o lado pessoal, a gente não pode pessoalizar um stop, ou achar que o mercado, foi lá, buscou meu stop, não sei o que, não, isso não existe, tá? Não é porque a gente tomou um stop em VEG que a gente não vai entrar nela novamente. Então, ela fazendo um pivô de alta nessa região que ela está aí, que é a região de médias, acima de todas as médias. Deixa eu só guardar isso aqui para poder traçar um novo desenho ali. Ó. Layout. Limpo, sai, ok, aplicar. Ué? O que não foi? Tinha dois, será? Aí, pronto. Então, aqui, ó, para ficar claro, vamos ver se o stop está adequado. Então, um stop um pouco mais caro, de 6%. Então, se ela volta a subir, como ela já voltou na média, tá? Vou botar acima do 30, do 40, tá? Vou botar aqui no 41,02. Pronto. Se ela voltar a subir aí, romper 41,02, R$40,02, desculpa, o meu stop estaria em 37,53. Parcial 42,51 e saída final 47,49. VEG está bonita. Voltou na média e se rompeu o topinho lá, ela faz um pivô. Beleza.
dá a possibilidade de a gente pensar numa compra, tá? Se ela fizesse um pivôzinho aqui menor no meio do caminho, eu acho que ficaria melhor, mas tudo bem. E Magalu, que é a última que a gente olha aqui, é uma dificílima, né? Ela tem aí, ficou consolidada durante muito tempo, acabou rompendo consolidação para baixo, mas também não foi lá no alvo, enfim. É um ativo excelente para ficar de fora, tá? E se você for traçar aqui a ferro e fogo tendência nesse papel, como ele tem um topo muito bem estabelecido aqui, eu acho que ele está mais com cara de tendência de baixa do que com tendência de alta, um ativo aí extremamente enrolado, onde o ideal, na minha percepção, é ficar de fora, tá? A partir de agora, irei atendê-los, então, por gentileza, coloca aí se você está comprado, vendido, se quer comprar, se quer vender, se quer um ponto stop, para facilitar a nossa análise. Não se esquece de dar like, tá, galera? Dá like aí, tá? Tá gostando do conteúdo? Dá like. André, eu acho que o André ainda aparece hoje aqui, tá? Se inscreve no canal do Andrezão e bora que vamos. Tem uma dúvida que eu marquei aqui, que foi a da Gisele. Gisele, a gente não está mais enviando esse relatório, então não tem como se cadastrar. Tá? Esse relatório, momentaneamente, ele foi um projeto que foi suspenso, e eu não sei se ele retornará para a nossa grade de projetos, tá? Sendo o mais democrático possível, estou pegando a primeira mensagem do dia, que é a mensagem do Marcelo, que ele está comprado em Prio 3. Legal, Marcelo, vamos olhar a Prio 3 aí. Eita, Flávio, que rabiscação, hein? Deixa eu apagar aqui um pouco dessa rabiscação. Beleza. Cara, Prio 3 muito bonita, né? Ela já estabeleceu ali uma nova tendência. Ela estava meio confusa, meio rocambolesca. Ela conseguiu ali fazer uma movimentação de pivô. Ah, mas não é no gráfico diário. Não é, mas é no gráfico de 240 minutos, 360 minutos. Você vai ter esse pivô de alta aí. Um tempo gráfico um pouco menor do gráfico diário. Voltou na média e agora está longe, tá? Então, eu não vejo ponto de compra. Eu chamo a atenção para esse ponto, que é 51,18, que é o topo histórico, Marcelo. Então, não sei onde você comprou, mas se você puder fazer uma parcial antes desse ponto, é interessante, tá? Porque topo histórico geralmente é um ponto de resistência, então o preço geralmente pode bater ali e voltar um pouco. E eu acho que já é possível você botar um stop aqui nos 46,14, tá? Ou se quiser dar um pouquinho mais de espaço abaixo de 46, 45,96. Eu acho que aí tá bom. 45,96, você já defende um pouco o trade, tá? Tá meio longe mesmo, tá 9% na mesa aí, mas é o que dá para fazer, tá? Então, bonito aí, Prio, tendência de alta, tomara que rompa topo histórico e vá-se embora. Legal, o Gan aqui dando o crédito da nossa assessoria, né? Ele passou a ser nosso cliente da BFR e gostou do atendimento, de como foi a sua recepção. Flávio, como é que eu faço para entrar em contato com esse pessoal? Onde é que está o link para eu abrir conta na XP e ser assessorado pela BFR? Está aqui na descrição do vídeo, vou mostrar para vocês aqui. Então, aqui na descrição do vídeo, quando você clica nesse mais aqui, tem aqui, ó, assuma o controle total da sua vida. E aí, você clicando aqui, vai dar um erro, né? Não, ir para o site aqui, pô. E aqui, ó, aqui em cima, você vê o número do nosso assessor, tá vendo? Ó? Esse aqui é o número do nosso assessor, que eu vou botar aí. Se você já é cliente XP e não está sendo bem atendido, está insatisfeito, quer testar o outro serviço, deixa eu botar aqui, código do nosso assessor BFR, tá? Então, se você quiser mudar de assessoria, se você já é cliente XP, entra lá nas configurações do site e muda lá para esse código aí que você vai lá, acho que é o Pablo, né? Que é o código que aparece o nome do Pablo lá. Beleza? Pablo, gente boa. Tá me devendo mais 5 Heineken já, mas tudo bem. Um dia ele paga. Deixa eu descer aqui. Legal. Vamos lá.
Bora, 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 bora. Comprado em SMTO. SMTO3. Então vamos olhar aí o Eliel. É um ativo que acabou de estabelecer tendência de alta, né? Ele fez pivô aqui no gráfico diário, bonitão, né? Tem o gráfico diário de tendência aqui de pivô muito bem estruturado, né? Então ele já fez o pivô de alta no gráfico diário. Está subindo ali, cutucando o ponto importante, né? Essa região aqui de R$30,55, ele já conseguiu romper, tem a média móvel do semanal, bacana. Você tem que se preocupar com o stop, né, o Eliel? Então eu acho que o stop aqui está simples, está fácil de achar. O ponto de stop para mim é abaixo desse fundo aqui. Em 29,37 e tomara que continue subindo, porque o papel está bonito, né? Tem alvo. Vamos aí, putz. Próximo ponto importante dele está lá na casa dos 41,17. Então, ele, teoricamente, tem campo livre aí para subir até lá. E aí, uma projeção de 30% para cima. Tomara que suba. Vou fazer um belíssimo trade aí. Beleza? Ah, caraca, Nilson. Essa linha vertical, cara, eu acho... Deixa eu ver se é aqui embaixo. Propriedade, escala do tempo... Grade automática, eu acho que é aqui, ó, isso mesmo, ó. Vem aqui nas datas, deixa eu tirar a tua pergunta aqui que não tá mostrando, ó. Vem aqui nas datas, tá vendo? Clica com o botão direito, aí tem aqui, ó, propriedade de escala de tempo, beleza? Aí aqui você, em grade automática, você marca aqui, né? Marca esse treco, escolhe o estilo que você quer. Aí pode até definir como padrão aí, se você quiser. E dá OK, aí vai aparecer essas linhazinhas aqui, ó. No meu tá bem suave, ó. Isso aqui, acho que é divisão de semana isso aqui, ó. Ou de mês. Não, é divisão de mês, tá vendo? No gráfico diário dá divisão de mês. Mas se você bota nos 5 minutos, ó, ele dá divisão de dia. Então aqui foi, acabou e começa um dia, ó. Tá vendo? Então dependendo do tempo gráfico que você tá, ele seta ali o começo e o fim de algum ciclo, tá? Cadê? A pergunta do Milton aqui foi essa aí, já respondi. Bom dia, comentar BRFS. Cara, ela estava bonita ontem, o Alexandre. BRFS3. Só que ela perdeu o fundo gráfico de 60, cara. Ela foi até uma sugestão para os nossos alunos de compra. Comprar no 16,55 e estopar no 15,74. Ah, então deu stop? Não, não deu stop. Por que que não deu stop? Porque o ativo não deu entrada, né? A nossa entrada estava lá em 16,55. Então, para ter dado stop, ele teria que ter rompido esse ponto e aí depois caído e chegado no nosso ponto de stop. Não foi o caso. O que que aconteceu? Ele perdeu o fundo anterior. Aí, em alguns casos, Alexandre, o que que a gente faz? A gente vem aqui e não, como o stop não está tão caro, vamos reorganizar esse trade. Botar um stop aqui em 15,49 e tá tudo certo. Mas não é o caso aqui em BRF. Por quê? Bom dia, Andrezão. Tudo bem? Muito bom dia, senhor Flávio. Como é que o senhor está? Bem, graças a Deus. Mas vamos lá. Deixa eu só terminar aqui que eu já passo a bola para o senhor. Vai lá, vai lá. Eu tô aqui só para ver o que tu tá falando mesmo. Tá. A BRF, ela tava em tendência de baixa, né? E quando ela... Tirando esse... Deixa eu apagar aqui isso aqui, ó. Tirando isso aqui... Deixa eu botar vermelho agora aqui. A gente estava na expectativa que ela mudasse, quebrasse o padrão, né? O azul é a tendência de baixa, o vermelho, que seria também aqui, ó, ele mudaria para a tendência de alta. E não foi isso que fez, né? O que que ele fez? Ele subiu, marcou novo topo e rompeu novo fundo. Ou seja, a tendência que estava vigente, ela continua. Então, eu não quero mais comprar esse papel. Eu vou ter que esperar ele subir, marcar um fundo mais alto que o fundo anterior, para quando ele rompeu o topo anterior, eu pensar em comprar nesse rompimento com stop nesse fundo. Ou seja, isso aqui é um exercício de imaginação. Esse estudo aqui já não vale mais nada. Eu vou ter que esperar toda essa movimentação de 2-3 dias para poder pensar na BRF de novo. Tá? Já mostrei carteira, já falei da nossa assessoria, botei link aí, mostrei onde é que está, botei o código. Vou marcar aqui os Paranauê para o senhor continuar, porque eu já falei de tudo quanto é ativo, e vou lá resolver a minha vida no Fique de Olho, pode ser? Beleza, vai lá. Então, valeu.
Galera, um abraço, Andrezão. Bom dia mercado para o senhor aí. Beleza, deixa eu compartilhar minha tela então, pessoal, porque tudo que tá na tela agora não vale porcaria nenhuma, tá? Só vai valer daqui a um minuto, tá? Então, a gente está aí a um minuto e meio de sair todos esses dados americanos aqui, tá? Destaque para três, tá? Ganho médio por hora trabalhada, isso aqui é muito importante, quanto menor, melhor, tá? Taxa de desemprego nos Estados Unidos, isso aqui não dá para falar que quanto maior, melhor, porque, porra, emprego é uma coisa que não dá para torcer para que tenha menos, tá? Mas pensando só no desempenho da bolsa de curto prazo, controle da inflação hoje é mais importante do que economia, tá? Então, para o mercado, um dado de taxa de desemprego mais alto pode soar como algo positivo para o curto prazo. Entendido? Eu não estou torcendo, tá? para que alguém perca emprego. Mas, principalmente, tá? Este dado aqui é muito importante, tá? Talvez o dado mais importante no mês, né? Qualquer leitura que venha abaixo de 212 para o curto prazo é interessante, tá? E, portanto, talvez se traduziria em alta de mercado. E se esse dado vier muito acima, isso provavelmente vai se traduzir em pouco de queda do mercado, tá? Essa é a expectativa. Vamos ver se essa expectativa vai casar com a realidade. Geralmente sai o dado, o mercado vai para um lado e depois vai para o outro. Por enquanto está caindo, tá? Então, quer dizer, teoricamente, para o curto prazo, cara, esse é um número absurdo. Teria que cair, tá? O índice e o dólar subir, tá? Agora, isso tudo é teoria. Vamos ver se se traduz em prática, tá? Por quê? Porque, cara, então, tipo assim, se eu tivesse operando, eu teria tentado já venda no índice, tá? E compra no dólar, eventualmente. Por quê? Né? Porque, cara, esse número veio absurdamente maior do que era de se imaginar. Isso significa o quê? Que a economia está forte, tá? Significa que, portanto, tem menos desempregados, tá? 3,8. E também significa que estamos mais longe de um melhor controle da inflação, tá? Então, no curto prazo, tá? Os dados são ótimos para a economia, mas não são nem um pouco interessantes para a bolsa no curto prazo e, portanto, a coisa da taxa de juros, quando que essa taxa de juros começa a cair, vai ficando mais para frente, o que não é nada positivo, mais uma vez, para o curto prazo nas bolsas, tá? Agora, o comportamento do mercado é ele que resolve, tá? Eu estou aqui só dando a minha opinião, quer dizer, eu posso simplesmente ir lá comprar, vender, e aí o que o mercado vai fazer é ele que manda, tá? Mas, enfim, já foi, tá? Deixa eu ver aqui o que acontece. Bom, o índice está realmente caindo, tá? A partir desse ponto, o dólar está realmente subindo, então é aquilo que a gente falou, né? Vende índice, compra dólar, tá? Pelo menos no curto prazo, quem fez isso já fez parcial, já está sorrindo de orelha a orelha, tá? E vamos ver o desempenho aí, como é que vai vir a partir deste ponto, tá? Bom, é isso. Deixa eu perguntar aqui, agora, o Flávio, eu não sei onde você parou aí. Estou vendo aqui que você marcou um monte de papel aqui. Onde você parou? Legal. Caixa, né? Então, beleza. CXSE3, analisado em caixa. Eu não sei se você está comprado ou não, Henrique, mas eu vou fazer de conta que você está de fora, tá? Isso aqui, ó, tá? Perdeu força, né? Com boatos de que ela ia fazer uma OPA e tudo mais e tal. Então, a partir daqui, ela precisa fazer um pivô de alta no gráfico de 60. Começou a primeira perna, tá? Aqui. Se passar por uma correção e ganhar força, romper topo, lá na semana que vem, não para hoje, tá, a coisa tá meio conturbada e tal, não sei o que, dá para pensar em entrar na operação, mas aqui tem que ter um pouco de paciência, tá?
Vamos lá. Eliel, SAMB 11, eu só quero para venda, né? Porque ela tem tendência de baixa, tá? SAMB 11. Então, para compra, eu não cheguei a olhar. Para venda, eu até cheguei a olhar, é claro. Como comentei para vocês, né? Eu só vou pensar nesta venda depois que o mercado perder ponto de suporte. Isso não aconteceu, então a gente ficou de fora. Ela voltou, está lá no ponto de resistência, se embicar para baixo de novo, eu penso em venda. Para compra, é aquilo que a gente comenta com vocês, Eliel, todo santo dia. Precisa subir e fazer um pivô acima dessas médias. Enquanto não tiver isso, essa média é ponto de resistência. É querer comprar no ponto de resistência. Uma hora você vai acertar, porque uma hora isso aqui vai romper a média e vai reverter a tendência, tá? Mas enquanto não faz isso, ó, bateu aqui uma vez, desceu, uma segunda vez, desceu, uma terceira vez, desceu, uma quarta vez, desceu, uma quinta vez, desceu, uma sexta vez. Se eu tivesse que apostar, apostaria em descer. Tá? E se ela, claro, surpreender, o primeiro pivô que fizer acima das médias, a gente volta a pensar em operação com ela. Tá? Comprar Natura, por enquanto, é parecido com Caixa. Tá? Fez um novo fundo no gráfico de 60, inclusive eu estava comprado, tomei stop no papel. Agora a gente espera o quê? Vamos comprar? Vamos. Espera a Natura fazer o pivô de alta no gráfico de 60 minutos. A hora que ele acontecer, a gente, sem nenhum problema, pode olhar de novo para a compra de Natura, tá? E Camil, lateralizada faz tempo. Cara, isso aqui tá um saco, tá? Ou seja, tô fora, tá? Eu não vejo o que fazer. Eventualmente, né, quando romper essa linha de tendência, porque isso parece um forte, ponto aqui para ela, a gente poderia pensar em operação com ela, tá? Mas por enquanto tá lateralizada, você mesmo falou, tá? Mercado lateral não tem exatamente o que fazer, tá? Vamos lá, depois, André do céu, comprado em TOTS 3. TOTS 3, vamos lá. Legal, você está comprado em um ativo em tendência de baixa, certo, Alexandre? Sabendo disso, um ativo em tendência de baixa é mais provável que ele faça o quê? Caia. Se você está comprado em algo que é mais provável cair, qual é a primeira preocupação que você tem que ter? Um ponto de stop, tá? 27,20 para baixo disso eu cairia fora dessa operação. E se ela voltasse até essa região de 29,30, eu cairia fora da operação, chamaria isso aí de alvo, e a partir desse ponto ficaria focado num ativo que tivesse em tendência de alta, onde é mais provável subir. Tá? Então eu acho que esse é um trade para de um dia para o outro, para chegar naquele ponto, cair fora e ficar focado em ativos em tendência de alta. Perfeito? Vamos lá, André, estou comprado em Tupi 3, Tupi 3, vamos lá. Beleza, tá no ponto de resistência, como eu falei, para ficar mais bonita, precisa fazer um pivô, romper, e se tiver posicionado, cara, se puder fazer uma parcial aqui, ótimo, tá? E o stop abaixo desse fundo, 26,90, já tá de bom tamanho, tá? Lojas quero, quero. Tava bonita, ficou feia, né? Eu não gosto dela para venda, porque o gráfico diário está em tendência de alta, mas ela está caindo. Então, a Sene, parabéns pela operação e vai se preocupando com o ponto de stop, tá? Neste momento aqui, acima de 5,80 é o ponto do seu stop. Muita atenção a essa região, 5,10, tem um fundo duplo aqui, então fique atento aí com esse ponto, tá bom? Vamos lá, Novais está comprado em lojas Renner. Legal, vamos lá, comprado em lojas Renner. A gente falou dela aqui, não sei se essa semana ou semana passada para vocês, tá? Lindo, né? Maravilhosa. Chegou na saída parcial, tá no ponto de resistência, que é batendo o preço na média móvel de 72 do gráfico semanal. Eu espero que ela consiga romper isso aqui, chegar a 19,75, onde é o alvo final da operação, tá? André, comprar ativos que estão em tendência de baixa para médio e longo prazo. Cara, na verdade, você perguntou de Cosan, que está em tendência de baixa, tá? E Cash 3, que está em tendência de baixa, tá? Cara, se você vai apoiar em fundamentos, tá ok, não tem problema nenhum. Preço é menos importante, né, para quem pensa a médio e longo prazo e foca no fundamento. Aliás, o preço só é importante para você chegar à conclusão, Amaury, de que, olha, Cash 3 a este preço, seguindo a ótica fundamentalista, é um ativo barato. Cosan, a este preço, seguindo a ótica fundamentalista, é um ativo barato. Perfeito, tá? Porque você está comparando o valor da empresa com o preço cotado em tela, tá? Tá tudo bem. O legal é ir comprando, todo mês compra um pouco e tal. Agora,
Fazer trade, seja no curto, no médio, no longo prazo, comprado em ativo que tem tendência de baixa, não é uma coisa que para mim trouxe resultado positivo. Pelo contrário, eu tentei pegar a faca caindo, tá? Mas me machuquei, né? Perdi dinheiro. Então, eu Cash 3 e Cosan são dois ativos em tendência de baixa. Vamos comprar? Vamos, quando nós tivermos sinais de reversão de tendência. Por enquanto, tá, Amaury, esses sinais não existem. Você olha para os dois ativos, a única consideração que você faz é que ao longo do tempo esses troços caem, tá? Vamos lá. Microsoft, a gente falou dela aqui ontem, né? Lembra? Tá? Ela está lá perto do topo histórico, está sambando lá, não sei se subo mais ou se passo por uma correção, já subi demais nos últimos momentos e tudo mais e tal. Mas, no fundo é o seguinte, cara, se romper topo, você tem possibilidade de compra 90,01, stop 87,67, saída parcial 92,35 e saída final 97,03, tá bom? André, estou comprado em Pets, pode falar dela? Claro, vamos lá falar de Pets, tá? Bom, Pets está em tendência, está vivendo um processo de reversão de tendência, passando por uma correção. Se eu tivesse comprado, meu stop estaria em 3,95. Por quê? Cara, porque abaixo desse fundo ela volta a ficar abaixo das médias, volta a ter tendência de baixa, e aí não fica de forma nenhuma interessante para permanecer com a compra, tá? Então, abaixo desse ponto, eu cairia fora, tá? Vamos lá. Bom dia, você acha que pode dar compra no mini índice? Acho que pode dar compra no mini índice, tá? Até porque tem um dia inteiro, né? Então, se o mini índice, tá, subir, vou te mostrar o ponto aqui, tá? Se eu acho que vai cair, tá? Com esses dados de payroll aí, putz grilo, é muito difícil subir. Mas o mercado às vezes fala, ah, sabe a opinião do André? Não vale nada, né, tá? Então eu vou é subir. Então beleza, tá? Se isso aqui subir e fizer pivô acima dessa linha que está aqui, que é 128.500, eu acho que tem aqui uma possibilidade de compra no mini índice. Agora, nessa região que está aí, eu não compraria, tá? Apesar de saber que está perto de um ponto de suporte, 127.450, eu ainda não compraria, tá? André, quais operações citadas na live são as oferecidas para os assessorados da BFR e quais não são? Poderia explicar? Cara, não dá, tá, Amaury, para você ficar, até porque você tem... A gente está chegando a 1.000 clientes lá na BFR, né? Não dá para você ficar mandando 200 operações, tá? O que acontece é que a gente pretende fazer um atendimento personalizado. Então, o que, que acontece? O Amaury gosta de tradar commodity de milho e boi, tá? Então, para o Amaury, eu não vou mandar a compra de Cebav 3, de Goal 4. Eu vou mandar, já que a gente pretende fazer alguma coisa que atenda a teu perfil, recomendações de milho e de boi. Até porque você nos falou que é isso que você gosta de operar, tá? Vamos lá. O Amaury gosta de trabalhar com o mercado de opções. Então, Amaury, quando eu ver Lojas Renner subindo, tá? E eu tiver um ponto de compra em Lojas Renner, para você, eu não vou te mandar a oportunidade de compra em Lojas Renner. Eu vou te mandar uma oportunidade de uma trava de alta, que foi o que a gente fez, para sei lá, daqui um mês e meio. E se ela andar 6, 7% nesse período, você vai ganhar duas vezes o que você investiu, por exemplo, tá? Ou seja, o Amaury gosta de ações. Então, cara, a cada rompimento interessante das ações que o Amaury acompanha, a gente pretende te falar, olha, Amaury, ó, o André está enxergando uma oportunidade, tá, em Lojas Renner. Então, ó, a compra aqui nessa região de 16,43, enfim. Para cada perfil, para cada investidor, nós vamos mandar exatamente um tipo de recomendação, tá? Eu acho que isso é o que é importante. Porque senão, cara, vira uma fábrica de... Uma fábrica de push, tá? E isso é extremamente chato, isso é ruim, tá?
E eu tenho dificuldade com isso. Por exemplo, eu entro lá na XP e eu quero fazer investimento num fundo DI com liquidez diária. Cara, eu tenho uma dificuldade porque são 100 fundos, tá? Eu prefiro aí que o meu assessor me fale: poxa, olha só, cara, ultimamente esse fundo aqui tem performado bem por conta disso e tal, não sei o quê, aquele lá nem tanto e tudo mais e tal, eu escolheria entre esses três. Pronto. É isso que eu preciso de uma boa assessoria, tá? Alguém que me direcione para alguma coisa próxima ao meu perfil. E é isso que é nossa intenção fazer, tá? Então, mais uma vez, tá? O Flávio já falou, mas se você não é cliente BFR, aqui embaixo tem o link para você abrir conta na XP e a partir daí começar a ser. E se você é cliente e não está satisfeito com a sua assessoria, o nosso código é esse aí, é só fazer lá a sua transferência e tenho certeza faremos de tudo para te atender muito bem, tá bom? Vamos lá. André, comprado em STBP3. Legal, a gente falou dela ontem. Gabriel, e continua achando, tá? Que se isso aqui, ó, já tem um, dois, três, quatro, cinco, seis candles. Se isso hoje ficar lateral e na segunda-feira romper o topo, eu quero comprar de novo, porque a gente já comprou ela duas vezes nessa subida e fomos felizes, tá? Mas você já está comprado. Então, olha, stop abaixo desse fundo, 12,78. Abaixo disso eu não gosto mais dela. E vamos lá. Seja feliz, tá? Parabéns pela operação, belíssima, tá? Ah, Márcio, CIA já foi, tá? É aquele avião que já está voando a 10 mil metros de altura. Entrar agora, a chance de sair machucado é muito grande, tá? A entrada era no rompimento dessa linha de tendência. A gente viu, mas eu não peguei. Que dor, gostaria de ter comprado, tá? Mas ela já se foi, né? Se a gente pegar essa perna de CIA, tá? Nesta perna, ela já andou 33%, tá? E se distanciou das médias, coisa que aprendi, tá? André, não compra longe das médias, que existe uma grande chance de você sair todo estrupiado, machucado. Então, eu não consigo falar para vocês comprarem longe das médias. Porém, cara, qualquer correção que se fizer e voltar nas médias, ou qualquer lateralização, no rompimento, a gente pode de novo pensar em compra. Então, a tendência é exatamente esta, de alta. A gente quer comprar. O timing que não é muito bom para isso. Eu esperaria um pouco mais para essa tomada de decisão, tá bom? Vamos lá. Comprado em Goal. Aê, Francisco! Júnior! Se você pegou a nossa recomendação, parabéns, tá? E por quê? Porque a gente olhava o setor e falava, cara, a GGBR tá bonita, mas não é essas Coca-Cola toda. Usiminas precisa de um detalhe. CSNA tá feia, tá? Tá mais feia que a zaga do Botafogo no primeiro tempo do último jogo. Então, sobrou Goal, né? E Goal, o ponto de entrada era 10,29. Ela ficou lá 2 dias andando de lado. E agora foi. Você fez saída parcial em 10,63. Beleza, tá? E a saída final tá lá em. Tomara que ela vá, né? Em 11,31. Cara, stop meu já seria abaixo dessas duas médias, ou seja, perto do ponto de entrada, por volta aí de 10,29. E parabéns pela operação, tá bom? O Sérgio tá comprado em GMAT 3. GMAT 3. Nós também, Sérgio. Ô, tranqueira nojenta, né? Não vai para lugar nenhum. Então não muda nada, Sérgio. Ponto de stop continua o mesmo, abaixo dos 8, 7,30 lá é o ponto que se passar fica muito bonito, mas precisa ir se embora, tá? Ou seja, o mercado de alguma forma precisa ganhar força para levar esse setor aí para cima. Por enquanto, esse aqui tá engolindo caroço, não tá conseguindo ir de jeito nenhum, tá? Bom dia, André. Guar 3 para compra. Guar 3 para compra. Legal, gosto do papel, né? Passou por uma correção gigantesca, né? Gigantesca, na quarta-feira, né? Um despencamento horrível, né? Mas que bom, pode fazer aqui, ô Sérgio, um pivô de alta no gráfico de 60 minutos, a gente pode se aproveitar disso, tá? Então, eu pensaria nessa compra acima de 8,76 com stop a 7,87. Stop muito mais. Opa, vocês estão me ouvindo aí? Alô, alô, deixa eu ver aqui. Pera só um pouquinho, pessoal. Deixa eu ver se vocês estão me ouvindo. Então, acho que sim, né? O stop muito maior do que a média, mas por um ativo que tem muito mais volatilidade que a média. Então, toma cuidado com o tamanho de capital. Dá para pensar na entrada, saída parcial, 9,65, saída final,
R$11,43, tá? Vamos lá, Flavião, comprado em PSSA3. Vixe, PSSA3, tá? Bonita, a gente falou de compra dela aí nos últimos momentos, ela fechou bem perto do nosso ponto, 31,60, stop em 30,14, saída parcial 33,06 e saída final 35,98, tá? Semin 3, falo? Tá, mas Semin 3 tá igual vale, né? Semin 3. Ô, André, mas você tá com o dedo gordo, né? Batendo nas teclas, né? Bom, Semin 3 tá igual vale, em tendência de baixa, não para de cair, Marcos. Eu gostaria de ter vendido ela, não vendi, né? Para trabalhar com venda nesse papel que só cai é ótimo, tá? Mas não vendi. Então, neste momento, esticada para baixo, não dá para vender agora, tá? Também não dá para comprar porque está em tendência de baixo, então por enquanto é uma ótima para ficar de fora, tá? André, estou comprado em Vale 3. Renato, vamos lá. Ativo em tendência de baixa, a gente se preocupa primeiramente com ponto de stop. Então abaixo de 59,48 eu não ficaria mais no papel, tá? E para cima o ponto de resistência é 62,45. Se tiver chance de sair por aqui, tá ótimo, tá? Este maravilhosa, maravilhosa que eu falei, né? Suou bem estranho. Ah, não tem problema. Já tô velho para me preocupar com esse tipo de coisa, né? Aliás, eu tô beirando 50 anos, né? E vocês devem imaginar que ficar velho... você tem um puta monte de coisa... que acaba piorando, né? Dá umas dor no joelho, nas costas e tudo mais e tal. Você não é tão esperto, não corre tão rápido e tudo mais e tal. Mas tem um lado ótimo, né, de envelhecer. É que aquelas bobeiras que a gente antigamente dava importância e não sei o quê, e brigava. Ah, a partir daí você pode falar o que quiser e tal. Eu acho que é por isso que eu tenho tão pouco hater, porque eu não respondo ninguém, tá? Eu não gosto do André, ele é babaca e tal. Tá tudo bem, bicho. Aqui em casa, ó, eu tenho dois cachorros que ficam o dia inteiro atrás de mim e me amam, tá? Tem minha filha, minha esposa, pelo menos as duas falam que me amam também, cuidam de mim e tal, e é isso que eu preciso. A gente deixa de dar atenção para essas coisas. E claro, o Jefferson, eu sei que é brincadeira, tá? Mas tá tudo certo. E isso é bom, tá? A gente fica mais light, né? Passa a se preocupar com outras coisas, né? Enfim, vamos lá. André, payroll, criação, consenso era de 200. Pois é, o payroll veio bem acima, né? O stop de Guar3 está mais de 10%, né? Mas ela tem uma volatilidade, Luiz, duas vezes o tamanho do mercado, né? Então, não tem problema, o stop também está um pouco maior, tá? E o Luiz está falando de ser, só que deve ser ser 3, né, Luiz? Porque não, acho que não tem ser 4, né? Putz, cara, esse gráfico também está difícil, tá? Aliás, deixa eu colocar o gráfico aqui, porque eu estou falando sem mostrar o gráfico. Ela subiu, mas voltou, ou seja, teria que fazer pivô novamente, né? Ou seja, compra acima de 7,40 com stop abaixo de 6,74. Mas eu tô achando, gente, esse setor bem difícil, né? É um vai e vem danado com uma ótima volatilidade, mas ainda sem direção. Enfim, vamos que vamos, tá bom? Vamos lá, saiu o payroll, veio muito acima do esperado. Por enquanto, o nosso mercado não caiu, né? O índice futuro está se segurando lá com 0,07 de alta, o dólar caindo 0,11, o dólar subiu depois do payroll, o mercado caiu depois do payroll. Vamos ver exatamente aí qual que vai ser a nossa realidade. Daqui a pouco o mercado está aberto, daqui a 10 minutos. Espero aí que todo mundo tenha um excelente pregão. Eu estou indo lá para a minha sala do Trade ao Vivo. Desejo para vocês aí ótimo pregão, um bom final de semana. E se Deus quiser, amanhã, aliás, domingo, a gente às 8 da noite vai estar aqui de volta para eu falar para vocês da vitória do meu time, porque eu acho que ele vai jogar esse final de semana, não sei. Mas se jogar, que seja da vitória do meu time e das possibilidades do mercado para a próxima semana, tá bom? Um abraço a todos e até mais.